Agora estou com 85 anos. Caçava muito, matava muita caça. Só no mata meu. Não tem capoeira, não tem nem casa velha. Cheguei aqui, trabalhei muito. Cheguei bem 2 horas da tarde, nós chegamos aqui. Nós fizemos um tapiri, acampamento. Fizeram aquele acampamento aí. No outro dia, colocar só assim, só para botar as casas. Nós fizemos o tamanho desse daqui. Menina, tiraram esteio, linha, caiba. No mesmo dia, o menino armou tudo. No outro dia, tirei para chuva, joia toda, tirei paia, cobri tudo. Aí descemos todo só aí e pronto, aí nós voltamos de novo para lá, num campinho. Passamos bem semana, aí nós voltamos de novo. Quando cheguei, fizeram outra casa aqui dali, ainda tem casa aí. Esse aqui aí, foi o primeiro casa? Sim, é. Primeiro casa, ele disse, mas é aqui, nós botamos casa ali, nesse terreiro aí. Aí quando, assim mesmo, nós começamos a brocar esse roçado. Brocava, derrubava, botaram o roçado, ou queimaram, plantava todinho. Aqui não tem nada. Quem escolheu o lugar? Hã? Quem escolheu esse lugar aqui? Foi eu. Foi. Eu aguentei só com farinha mesmo. Só com farinha? Só com farinha. Vixe, é forte. E tchatá que pegava aí, né? Quando pegava tchatá. É. Aí... Esse tempo quanto é um paninho de farinha, uma saca de farinha, parece que é 100 reais. É 100 reais uma saca de farinha. Eu comprei lá de baixo, desse suadinho lá de baixo que está fazendo. Só eu fui pegar dinheiro na subida atrás farinha. Aí até que chega a minha roçada. Parei de comprar farinha. Começar assim. Comer macaxeira mesmo. Aí. Agora ficou assim. Eu trabalhava muito. Quando eu abri aqui, trabalhei muito aqui. Aí depois da plantar todinho roçado, fizeram o caso esse aqui. Primeiro roçado. Mandei eu serrar. Alumim. Foi Bira que me deu. Bira me ajudou. Yeah.
macaco, que nós deixamos. Brincadeira do macaco, ó. Yeah, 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 y
Yama, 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 yama
Oh.
Ya masa bauri a me bero isara ya bero abo abo ya te ok ya ya ke dika ta ya masa bauri a me bero isara o ya itan paku abo ya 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 masa bauri a me bero isara a me adoku ato ya wa pa ya ya masa bauri ya ke paku si ja ke bi a ato do Aya makan ya bo yo rasa de de bo ai pa bo abu ya de ki ya ye ya e bo ya pa bo de ye bo to ki ya de ya ya ba sa bo de ya pa ko de ja ke ya a ti ya ba to abe yo rasa ka ta be a bo ya ba ki be yo rasa ka ti de yo rasa ra be ta ka wa do ka e yo ka wa bo ye a ti ba da o to a Ya masa bauri a me bero isara bapa kebu abu ya do ya be bero isara tai tiga ya bodok tiga de tai tiga de ya ya do ya masa bauri a me bero isara di kebu kita bapa kebu abu ya do ya be bero isara tai tiga ya bodok tiga de tai tiga de ya ya do Ani tak kasih tak over.